Fala, minha galera, que música legal, hein? Essa música chama-se Cara ou Coroa, é de um dos pilares mais fortes aí da guitarrada amazônica, que é o nosso querido Magalhães da Guitarra, um ícone, né? Um cara sensacional que fez muito sucesso aí na década de 80 e 90. Enfim, eu apresento para vocês aí, é uma música bem complicada de tocar, mas aos poucos vai dando certo. Eu vou deixar aqui também na descrição do vídeo o playback, né? A backing track pra galera que quiser também tocar, gravar. Vou deixar aqui pra vocês, tá legal? E é isso, galera. Valeu, obrigado. Até o próximo vídeo.